olhar com calma, Paulo. Uma vez eu sei que eu mudei pra corrida, sabe? Caminhar. É, você falou. Eu já fiz isso uma vez também. Fiz a coisa do problema. Mas não é por isso que ia dar. Ah, mas. Sei. Onde eu tava sentado Sei. ali e tal. Sabia que tem uma caverna ali embaixo? É? Eu vi. Fica seco lá. E agora ficar assim, dá passagem da pedra. É, então. Foi a passagem da coisa ali.